O mar estava revolto, os discípulos com medo. Parecia que tudo ia afundar, mesmo com Jesus no barco. Eles clamaram: Senhor, não te importas que pereçamos? Estavam dominados pelo desespero. Então Jesus se levantou, olhou para o vento e o mar, e disse com autoridade: Acalma-te. O mar obedeceu. O vento cessou. A paz tomou o lugar da tempestade. Se ele acalmou aquela tempestade, ele também pode acalmar a sua. Confie.